lutam até com rivais da mesma espécie. Um leão marinho faminto também é imbatível e uma super câmera registrou uma caçada dessa fera. No oceano, não faltam predadores em busca de um lanche rápido. E o leão marinho não é exceção. Esta fêmea de cara simpática vira uma fera dentro d'água. Os pesquisadores instalaram uma câmera especial nas costas dessa fêmea. E nós vamos de carona com uma visão privilegiada. O leão marinho encontra um polvo. É hora do ataque. Ele chega bem perto da presa e lasca uma mordida. O predador leva a presa para a superfície. Assim, o leão marinho pode respirar de novo. Uma distraída rápida e o polvo aproveita para escapar. Ele solta um jato de tinta para confundir o caçador. Mas o leão marinho não desiste. Ele dá várias mordidas e desmonta o polvo. Tentáculo por tentáculo. Sem os tentáculos, o polvo não consegue escapar. Em pouco tempo, não resta quase nada da refeição. De barriga cheia, o leão marinho tira aquela soneca na praia. Algumas criaturas parecem feitas para a batalha. Os escorpiões são assim. E já nascem com armas poderosas. Uma armadura e um esqueleto que brilha no escuro. Pinças na ponta das patas revestidas com pelos finos. Elas funcionam como um radar para localizar as presas. Escorpiões também são muito resistentes. Ficam até 6 meses sem comer. Para o ataque, eles recorrem ao veneno mortal. E às vezes, a presa é um outro escorpião. Quando um escorpião invade o território do outro, o resultado é uma luta de espadas. O ferrão de um penetra na armadura do outro. É morte certa. Escorpiões precisam pensar sempre na digestão antes de comer. É que eles não conseguem devorar alimentos sólidos. Usam uma substância para dissolver as presas. Este aqui devora o inimigo aos poucos. É quando algo chama a atenção dele e tem cara de jantar. É um musaranho, um pequeno mamífero peludo e faminto. O musaranho consome o equivalente ao próprio peso em comida todos os dias. E é um dos poucos mamíferos no mundo armados com veneno. A substância mortal fica escondida na saliva. O escorpião não se intimida com um rival bem maior do que ele. Basta uma ferroada no lugar certo para matar o musaranho instantaneamente. Nem sempre o escorpião se dá bem.
Depois de alguns minutos de batalha, é o escorpião que vira o prato principal. Na semana que vem, patas pra que te quero. Cangurus disputam uma fêmea na base do chute. E a pontaria infalível do peixe arqueiro. Como ele consegue atingir um inseto fora d'água com essa precisão?